day. Wake up, today's gonna be a good day. Quem gosta de broa? Quem gosta de broa, hein? Um pouco mais de goiaba aqui, né? Goiaba. Não pode faltar no prato de Riquelme, meu. Aqui, gente, o cafezinho do meu filho. Tá aqui, um pãozinho com queijo, um pedacinho de broa, da Nunezinha, ouvinho pra Riquelme, que não pode faltar. Sara não gosta do meu ovo de manhã não, mas Riquelme gosta. Então tá aqui o cafezinho deles. Don't wanna jinx it, baby. Let's
6 horas e meia depois. Oi, amores, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão aí? Tá tudo bem? Tá tudo na paz? Graças a Deus, né, meus amores? Como vocês podem ver, eu não tô nem em casa, tô aqui na rua, tô indo lá numa lojinha realizar mais uma conquista pra nossa casinha, né? Tô precisando muito de gente comprar, porque eu tô precisando, né? Tô fazendo as coisas lá em casa, é de cozinha a conquista, tá certo? Tô precisando demais, porque tô vendo ela acontecer uma coisa pior, né? Então, e Sarinha aqui. E eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Não esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever aqui no canal. Vai estar me ajudando em nosso crescimento também. E também, gente, vou mostrar a sobremesa que eu fiz num vídeo passado e não deu tempo, porque a sobremesa demora muito na geladeira. E eu coloquei lá na geladeira da minha sogra, não foi, Sarinha? Porque se botar lá em casa, aquela sobremesa ia voar. Então bora apressar o passo, que o sol tá quente. Tô parecendo um picolé de manchando. E é isso. Dá pra fazer por toda a caixa de alumínio de 16. De alumínio? A garrafinha aqui dela já quebrou. Tem umas garrafinhas aqui na loja. Dá pra fazer por 14. Ah. Essa aí aguenta, bate? Não, pode ser que ela passe, né? É. Mas tem cuidado. Essa aqui é 7. A verdinha azulzinha é 7, aquela ali. Essa daí, do jeito que ela é, vai quebrar ligeiro. Me dê uma dessa mesma aí. Quer uma dessa, Sara? 14? O senhor tem aquelas garrafas que abre assim? Eu vou pra cá. Ai, o sol tá quente, senhor. Amanhã tem aula pra você e pra Riquelme. Hoje não teve, porque na escola tava sem energia. Desde ontem de manhã. E hoje que tem. Amanhã tem aula, rapaz. É pra escola não, hein? Olha que vestidinho lindo, pai, pra igreja. Oh, é que vestido bonito, gente. O babado e tudo, ó. Esse daqui eu não gostei muito. Essa aqui é bonitinha também. Olha esse. Essa aqui é bem social, ó. Vê lá, ó. Que bonito. Olha isso. Que é canelado, né? Mau valor. R$55. Tá bom. Dá pra pensar em tudo que é canto. É se eu não chegar. O verão tá chegando. Olha a boia. Vim aqui atrás de umas conquistinhas pro lar. Sempre falta alguma coisa, né? Sempre falta, né? Dá uma olhadinha aqui. Quanto é que tá aquela garrafa ali? Mostra ali, Sara, pra ele. Tá? R$19,90. Vá, meu amor, pegue uma garrafa, vá. Eu comprei uma garrafa dessa. Eu acho que nem. Quando essa não começou, a garrafa já estourou. Tomara que. Como que cabe na tua boca? Não é... Dá pra levar na mão assim? Não, não tem alcinha. Tem alcinha? Não tô filmando assim, eu tô filmando sua mão, viu? Certo, tem alça. Eu sei que o senhor não gosta de aparecer. Aqui ó, tem a alça. Tem a alça, dá pra ir levando assim. Agora é ruim, assim, é bom botar o nome, né? O nome dela, porque eu sei que... Tu pode até botar com um piloto. Daqueles pilotos que escreve marca CD embaixo. Ah, esse piloto eu não tenho, não. Acho que a avó dela tem. Tem? Aqui, ó, gente, aqui tem, ó, tem essas peneirinhas aqui, né, pra fazer suco, pra passar o suco. Tem esses potes aqui maravilhosos, ó, olha, que lindo. Você já conhece? Pra colocar suco e os copos. Tem aqui, ó, mantimento, é sempre bom, né, colocar na geladeira. Olha esse relógio como tá lindo. Depois que a reformar lá em casa, lá a sala, comprar um relógio desse lá pra ficar bem bonitinho, né? Aqui é assento, né? De criança. Tem espelho, tem esse pote aqui que é pra colocar queijo e presunto. Olha aqui, olha o piniquinho. Isso é um piniquinho, gente. Olha que lindinho. Ó, piniquinho de bebê.
Fim travesso. É, filtro. Tem taça ali, ó. Panela. Assadeira, cuscuzinha. Ok, gente, eu vou pegar isso aqui, ó. Lá pra cá, são a chaleirinha. E uma plaquinha daquela bonita. Ó, que chaleirinha bonitinha. Ó. Tô precisando dessa aqui pra esquentar o café, porque eu tô esquentando nessas panelinhas assim, normal. Fica uma panelinha dessa aqui, ó, tá vendo? Eu boto pra esquentar. Mas vocês sabem que tem criança em casa, né? Que tem uma chaleira. Porque se a panela cair, é capaz de queimar, principalmente a água do café, né? Ó, chaleirinha bonitinha. Minha mãe, tá, só que a dela é branca. E é, mãe. E tem esse tipo aqui, ó, talheres, né? Tá R$37,90, aí ela tá aqui, ó, o preço. R$39,90. Aí você bota aí nos comentários por quanto tá uma dessa onde você mora, tá certo? Ficar muito feliz e grata de saber. Tem um espelho também, ó, tá por R$79,90. Esse espelho é bonito. Menino, gente, eu não tava rodando atrás disso daqui, atrás de um bolo desse daqui. Olha! É R$4,00, é não. Ah, mesmo, gente, R$4,00, que barato. Olha, mais uma coquinha, gente. Eu tava doidinha pra trás disso aqui, ó. Fazer. É 24, é? É 24. R$24,00. Um bolinho, né? Pra fazer receita. Olha, já que aquilo ali é, 40, é quase R$40,00, né? Vou levar um. Só aquilo mesmo. Na próxima eu pego um rolinho desse. Uhum. Ah, gente, aquela é essa forma aqui, ó. Como ela é, o fundo é falso, né? Não sei se você começar a saber essa forma. Aqui tem palitinho de dente pra colocar, ó. É R$2,50. Pra colocar sabão em pó. Porque acho que a escrita tava falando pra eu comprar. Ela tá colocando sabão em pó. Se der furada, pode vir trocar. Não, meu filho, tá furado. Tem copo. A taça. Mina, olha de taça. R$59,90. Triturador. Ali, ó. Aquilo ali é escorredor de inox, tá 13, é 130. Ó, eu, R$13,00. Vai levar agora. Você já escolheu sua garrafinha? Você tá feliz? Como é que se diz? Obrigada. Obrigada. Tomara que dure dessa vez, né? Ah, tá ali. Cadê a tua garrafinha? Ali. Essa menina é muita onda. O que vai acontecer? Vamos colocar o dono ainda, o vinho. Ai, gente, que lindo. Quando chegar o Natal, hein? Ó. O Natal tá bem longe. Eu sei, mãe. A pessoa compra, né, e guarda. Ó. Que lindo. Do Papai Noel, boas festas. É lindo ele. Deixa eu ver o preço. Ó, R$17,90, gente. É bonitinho, ó. Vocês gostam, né, de comprinha de casinha? Mas eu compro assim, só o que eu tô precisando, tá, gente? Não tô só pegando as coisas tudo na doida, não, porque depois, né? Sabe, é aqui, ó. Quando chegar o dia dos pais, né, a pessoa compra uma xícara dessa aqui, bota um bombonzinho aqui dentro. Fica bem bonitinho. Aí tá R$19,90, R$20,00. É o nome, te amo, pai. Aqui, tem esse daqui também, ó. O pai que gosta, né, que é, ele é tipo social. Tem sapatinho assim, os cinto. Tem pai que é, tem vários estilos, né? E tem isso aqui, ó. Esses copinhos aqui de caveira. Seis unidades. Esse copinho aqui de caveira dá conta, irmão? Esse kitzinho aqui. Pronto, gente. Cheguei aqui em casa, né? Vou mostrar aqui as coisas que eu comprei. E vou mostrar também a sobremesa, né? A gente acabou virando sorvete, porque a geladeira de lá da casa da minha senhora, ela é potente, viu? Aí eu vou mostrar as coisas que comprei pra gente lanchar aqui de tarde. E vou me sentar ali no quarto de Sara ali e vou mostrar a conquista que eu comprei pra aqui, pra casa, e um negocinho aqui pra ela, tá certo? E é isso, bora lá. Aqui, ó, gente, eu comprei umas coisinhas aqui pra ficar até quinta-feira, não tá comprando nada. E talvez sexta-feira a gente vai tá fazendo as compras do mês, né? Tô esperando o pagamento cair pra gente fazer as comprinhas. Aí aqui, ó,
Peguei 3 biscoitos Wefe. Uma torcida aqui dessa daqui. Um guaranazinho. Um bolinho. Ó o bolinho. Foi 15 reais esse bolo, porque tem uma ganachezinha de chocolate, né? Foi 15 reais. Aí você bota nos comentários quanto é um bolinho desse aí. E peguei isso aqui, ó, jaquinha. Que eu desde a outra semana que eu tô atrás de jaca, mas só tem jaca mole. Eu não gosto de jaca mole, eu gosto de jaca dura, né? Aí já vem aqui, já assim, a casca, assim, só aqui no pratinho, só pra gelar mais tarde e comer. Tá certo? Pronto, gente. Essas coisinhas aqui, Sarinha vai botar aqui na geladeira e vai guardar aqui. Guarda aqui o biscoito e o guaraná. Vou mostrar aqui o bolinho pra vocês. Ai, aqui. Ih, rapaz, ficou aqui. Olha que bolinho bonitinho. Que bolinho bonitinho. Viemos pra aqui pro quarto aqui, porque ninguém aguenta o calor. Porque vocês podem ver que a gente tá aqui, ó, se desmanchando. Aqui, ó, gente, Sarinha. Quem lembra, né? No início do ano, pra uma garrafinha pra... Eu não, né? Eu vou dar uma garrafinha pra ela, não sei, Sarinha. Uhum. Só que a garrafinha acho que é fraquinha, não sei, caiu, estourou, não foi? Ah, porque um fica correndo, aí depois acabou derrubando minha garrafa. Aí quebrou a garrafa dela. Aí eu comprei essa daqui pra ela. Ela tava lá doidinha, aqui numa uma garrafinha dessa. Ela tem figurinha, Bruno. Ela tem figurinha? Não, aí, ó. Aqui, papai. E ela tava me aperreando, falando dessa garrafa aqui. Aqui se abre. Aí de mim. Aí é aqui onde se abre, ó. Aqui, gente. Aqui abre a garrafinha, tá vendo figurinha ali da garrafa. Olha o negócio aqui, ó. Olha que figurinha. Ai, meu Deus, que susto, vai. É o que? Pra botar personagem na garrafa? Tem mais ainda, é papel. E papel vem junto. Aqui, gente, minhas figurinhas aqui, ó. Vamos personalizar a garrafa. Teve umas que tava falando isso aqui mesmo, né? Vem aqui, vem uma papinha. Vem esse adesivo aqui, ó. Olha, da menininha, da maçã, do lacinho, da xícara. Olha que bonitinho, hein? Deixa eu mostrar pro meu pai. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Aí veio uma papinha, veio uma menininha. Eita, é um ursinho. Ai, meu Deus. Tem bem bonitinho. Pronto. Toma sua garrafinha. Pai. Olha aqui, gente. Foi R$19,00, gente. Ela tá? Foi R$19,00 essa garrafinha. É bom, né? Já vem mais água e aqui dá pra ela botar no assim, ó. Aqui levar. É pra colar. Vou mostrar aqui, eu colando pra vocês. Ó, a garrafinha. Aí, cuide aqui dela, viu? E aqui, meus amores, senta aí, mãe. Isso aqui, ó. Uma conquistinha por lá. Eu tava precisando muito. E eu vou dizer a vocês por quê. Olha aqui o que é. Uma chaleirinha. Lá tinha essa cor azul, tinha de inox e tinha... Que cor é essa? Tchau, tchau! É o vermelhinho. Comprei, gente. Porque eu tava cozinhando, tava até mostrando pra você, tava cozinhando uma panelinha. E eu tenho um menino em casa, eu tenho dois, né? Então, eu podia assim, né? O menino bater no fogão e a panela com água, com o café caindo em cima daquele, podia queimar, né? Então, a gente tem que evitar. Peguei e comprei, porque eu também tava precisando muito. Olha como ela é bonitinha. Bem bonitinha. Também vai dar uma cara de cozinha também, né? Olha. Aí vocês botem lá nos comentários lá se tem essas chaleirinhas por onde você mora. O rapaz disse que quando a água ferve, ela faz uma zoadinha e sai um negocinho assim, né? O vapor. Olha como ela é vermelhinha, bonitinha. Aqui a tampinha. Tampinha, como é que faz a tampinha daqui? Ó. A tampinha. Como ela é dentro, bem bonitinha. Olha. Vai ficar até com a cara de cozinha agora, a pessoa botando café pra fazer. O que é que vocês acharam? Eu amei, gente. Eu nunca tive isso na minha vida, meus amores. Nem uma chaleira, aquela chaleira. Eu nunca tive poder ter um negocinho desse aqui. Já graças a Deus mesmo. A nossa casinha tá pegando forma. Assim, ó. Essa menina dá cada susto do nada.
É assim, eu vou... aqui tá fechado, aqui tá trancado. Bota pra cá. Aqui tá trancado, gente, quando tá aqui do lado de cima. Mas quando você faz assim, ó, aparece. Aí você bebe água assim, ó. Tá bom, Sarinha. Sarinha com essas coisinhas dela. Aqui é chaleira a sinopse com a pinto. Bem bonzinho. O que, é que vocês acharam, gente? Eu amei, olha. O vermelhinho dela é todo espelhadinho. Vai ficar show na cozinha. Vai ficar lindo demais. Não vou botar aqui não, que eu vou usar a mais tarde pra fazer café. Vai botar aqui as figurinhas. Pra lá amanhã ir pra escola. Tomara que amanhã tenha aula. Gente, aqui tava tendo ontem, faltou energia aqui onde a gente mora. Aqui na rede paulista. Aí ontem fui levar um pra escola, deu uma queda de energia. Desde hoje lá na escola que não teve energia. Aí não foi nem pra escola. A sala de Sara não teve aula, nem a sala de Sara, nem a sala de Riquel. Aqui a gente, como é que é? Aí aqui é pra colar. Aí esse negocinho vai pra trás, né? Desses negocinhos? Eu acho que é. Aí eu acho que vem uns pra trás. Vai colocar o laço aonde? Aqui é? Aqui é assim? Aqui, ó. É que tem um papelzinho. Bonitinho. Mas não é pra colocar e depois arrancar, não. Porque ela tem uma mania de botar as coisas, aí depois vai querer arrancar pra colocar no caderno. É pra deixar na garrafinha. Não sei. Bom, já falou. Quando você terminar, depois eu mostro. Vou falar que fica delicado aqui, um negócio importante. Cheguei aqui, gente. Peguei aqui a sobremesa, peguei lá na geladeira da casa da minha sogra e coloquei aqui. Mas não ficou cremoso nem nada, ficou parecendo sorvete duro. Ó. Ficou duro, duro, duro. Ó, gente. Tá duro, ó. Parecendo sorvete. Aí vou só esperar assim, né? Eu acho que botar na parte de baixo da geladeira pra ele ficar um pouco cremoso, né? Tipo um mousse. E comer. Mas aqui tá pedrado. Mas ficou assim, ó. Não deu pra mostrar no mesmo vídeo passado, porque tava mole. E teve muita menina também me dando dica que eu fiz assim. Eu acho que fui errado, né? Era pra eu ter colocado a gelatina com água quente e água gelada no liquidificador e ter batido tudo junto. Mas eu fui na doida mesmo. Não importa se deu certo, se não deu, o que importa é que ficou bom. Já vou colocar, gente, a galinha pra assar. Porque vai... Eu já perdi meio-dia, né? Cadê o isqueiro? Tá aqui a galinha toda temperadinha já. Vou deixar a assadeira. A assadeira esquentar. Aí eu coloco os pedaços de frango aqui. É quando ela adora os dois lados, eu pego e coloco um pouquinho de óleo. O Dabinho já tem feijão pronto, já tem arroz pronto. Sobrou. Faço tudo de muito assim, pra não estar cozinhando todo dia. Só faço esquentar. Vocês fazem assim muito, pra ficar esquentando, ou vocês gostam de cozinhar todo dia? É bom que não, economiza gás, né, gente? Só cozinha de muito, vai esquentando, já economiza o gás. Porque o gás aqui parece que não sai do mesmo preço, é 85. Não sai não de 85, não. Onde vocês moram, tá mais caro, tá mais barato ou continua o mesmo preço? Deixa aí quando dourar. Eu já viro o lado. Nossa, aqui tá muito bom o ventinho. Então eu vim conversar aqui um pouquinho aqui com vocês, esclarecer algumas coisas. A gente deu uma paradinha assim no muro, né, pra Bochinho se recuperar melhor. Porque toda vez que ele vai pro sol ele fica meio tonto, fica com dor de cabeça. Então ele tava até falando comigo, né, pra gente juntar o dinheirinho e pagar um rapaz só pra encher as colunas mesmo, só pra montar as taubas, né, nas colunas, porque a parede tá solta. Então tem que botar concreto, né, pra amarrar, né, segurar o muro.
Então a gente vai tá pensando aqui, vai ver, né? Pra quanto a pessoa cobra assim, só pra encher mesmo, gente. Encher as colunas e colocar as tábuas. Porque ele, agora, ele não tá podendo fazer não, tá certo? E a gente tem que terminar esse muro pra pelo menos pegar dentro de casa. Porque a casa da gente tá precisando muito de uma reforminha, né? Então é isso. E outra coisa também, gente. Eu tô vendo que no meu jeito assim de falar tá incomodando muita gente. Eu não sei por quê. Toda vez que eu vou responder os comentários, fica lá as pessoas, com as mulheres lá, fica assim, você só fala, agora a moda virou né. É porque eu já, isso já é costume. Tem gente que fica me criticando do jeito de eu falar, das coisas que eu faço. Eu aprendi assim, e isso aqui é costume de falar. Eu vou tentar não tá falando, mas quando a pessoa vai ver, já tá falando a tua, saindo a palavra. Então eu vou tentar diminuir porque eu quero, entendeu? Mas é muito chato a pessoa assim tentar dar o melhor, tentar ser uma pessoa melhor, e mesmo assim fica incomodando as pessoas, não sei porquê. Tem esse incômodo com a pessoa, que a pessoa não faz nada e a pessoa fica tudo incomodada, tá certo? Então é isso, eu queria esclarecer isso pra vocês e colocar pra fora, né, o que eu tô sentindo. E é isso, gente. E aí, eu vou encerrar esse vídeo aqui com vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de deixar muito like no vídeo, se inscrever aqui no canal. E se gostou, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelo carinho mesmo, pela presença. A Sarinha tá aqui, ó, com a garrafinha dela. E é isso. Tchau.